Quando você passa aqui na Avenida Santos Dumont, na frente da Espaço, e vê que tem a tenda aqui, Dani, é porque tem muita coisa boa, né? Tem bastante. Tudo a pronta entrega. A gente tá programando aí tudo para antes do Natal. Nós estamos bem preparados, esperando por vocês. Dá para entregar antes do Natal ainda? Sim, antes do Natal. Dois produtos, então, para quem está em casa. Vamos lá. Isso. Tem esse sofá, três lugares com dois assentos, certo. Articulado, retrátil, assento de mola, por R$ 1.590. E tem também... uma mesa de jantar imperdível, com seis cadeiras, uma mesa linda, tá vendendo super bem, por R$ 1.890. Então, ó, dá para comprar, dá para parcelar e entrega em até 12 vezes. Até 12 vezes, sem juros nenhum. E consegue entregar antes do Natal ainda. Isso, esperando por vocês. Espaço Decor.